Mas que semana, hein? Primeiro derrotamos o quinteto. Eles estavam irados. Pagarão caro por nos atrapalharem. Blá, blá, blá. E agora temos que deter uma briga alienígena. Mas de que lado estamos? É sério isso? As aparências enganam. Titãs, atacar! E o fato dela ser gata não tem nada a ver com isso. Toma essa, lagarto esquisito! Tô passando! Com licença, sai da frente! Eu acho que a Rapunzel quer dizer alguma coisa pra gente. Ricardito, tem alguma coisa que possa fechar aquilo? Deixa comigo, chefe. Eu não esperava por essa. Obrigada. Eu sou Corianda, de Tamaran. Nosso povo pode aprender línguas pelo ato do beijo. Bem útil.